Salve, salve, meus amigos samurais. Muito boa noite. É o Regim. Sempre uma honra e um prazer estar com todos vocês, a todos os meus inscritos. Muito obrigado por estarem com o Regim, acompanhando mais esse Detonado Gamers. Nós estamos aí com Ghost of Tsushima. Na gravação do Detonado do vídeo anterior, nós publicamos aí a reunião, né? Os auxílios do Jin Sakai para a invasão do castelo Shimura. Jin Sakai foi preso juntamente com Taka e Taka perdeu a cabeça. E agora nós estamos aqui com os samurais do Shogun, juntamente com o Lorde Shimura, e vamos dar continuidade. Lembrando os senhores que eu fiz aí as missões secundárias do jogo, fortaleci o meu personagem samurai. Tá faltando uma missão mítica para ser feita e a parte de fantasma eu já evoluí. Posturas ainda estou evoluindo. Estou no modo normal do jogo. Estou com a armadura do clã Sakai, porém eu personalizei ela em vermelho. Então, bora lá, sem falar muito, meter porrada É pior do que eu nos imaginava. caras. Lembrando também, os senhores, que eu estou ali R1 e L1 é o golpe de fúria, e aquelas bolinhas de determinação, triângulo e bolinha, eu tenho o golpe celestial, e do lado da minha direita ali, ó, que aparece o lado direito ali. Armas cruzadas e um machado é o meu poder fantasma. Apertando L3 e R3. Então, bora lá. Uá, sobe lá, parceiro. Vamos explorar aqui. E o couro vai comer, galera. Saiam daqui, cães japoneses! Esse portão não vai abrir para vocês! Corram, covardes! Jim! O que está fazendo? Abrindo caminho. Não assim. Nunca desse jeito. Enfrente-os como um guerreiro honrado, não um monstro. É só o que eles entendem. Terror não é a arma do samurai. Aquela torre! Vão nos impedir de avançar! É sua chance, Lord Sakai. Destrua a arma deles com honra. Ou manter a posição e fazer eles atirarem. Eu vou com você. Então bora lá, né? Fique perto. Mantenham sua posição! Temos que ir lá na torre. Ai, bicho. Pro topo. Saque rápido. Asa nossa! E porrada. Mire nos mongóis. Abra caminho. Agora vamos abrir caminho. Lembrando que o Regin tá jogando no modo normal, tá, galera? Modo normal. Eu ainda não zerei o jogo. Estou jogando juntamente com vocês e estou fazendo o detonado só das missões principais, bem como as missões míticas. Ok? Agora nós estamos aqui invadindo o castelo Shimura. No vídeo anterior nós nos confrontamos aí com
fomos presos, capturados, por causa da traição do Reizo. Pelo fantasma! Olha lá, vai bicho lá. Matem todos eles! Yotaka, irmão da Yuna, veio pra me ajudar, acabou sendo preso. E o Mongoy Khan, Jadis Khan, acabou cortando a cabecinha do nosso amiguinho. Mais mongóis a caminho da ponte. Estou vendo. Estão metendo fogo nos caras aqui, ó. Pô, pega essa. Isso aqui é uma bazuca, uma metralhadora, mano. Como é que os samurais não tem isso? É que samurai gosta de lutar com honra, né? E o Lorde Shimura fica nessa de honra, honra. Eu concordo que tem que ter honra. Mas numa guerra, mano, pela sobrevivência, eu acho que pra sobreviver vale qualquer estratégia. Não podemos fazer mais nada. É, o cara vem com essa de código de honra, numa guerra onde tá torando, estão matando todo mundo. Enquanto ele defende o código de honra, os mongóis estão jogando com tudo que eles têm. E agora? Acabou? Vamos montar. Você estava certo em aterrorizar os mongóis no portal. Seu tio estava errado. Não consigo fazer ele entender. Vamos morrer se não mudarmos. É graças a você que eu cheguei até aqui. E todo mundo sabe disso. Ainda temos muito pela frente. Então o código de honra é válido, né? Mas uma guerra. Pô, quer dizer que não tem esse de código, não. Você tem que sobreviver, pô. O cara vem com essa de código samurai a essa altura do campeonato. Lorde Sakai, acabou com ele. O cara está perdendo espaço. Vou matar os caras. Puxa os inimigos à ponta. Mais mongóis lá em cima. Tome cuidado, Massacô. Sem piedade para os mongóis. Vou dar a futura. Copo celestial. Fúria. E recolher a espada, samurai. Ataque rápido. Mais um ataque rápido. Podemos seguir. Avancem. Reagrupem. Continuem. Precisamos chegar à ponte. Tsushima. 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 Mate todos eles. Pega a kunai, amigo. Ataque rápido. Estamos quase alcançando o campo. Só falta tomar a ponte e depois a fortaleza. Daí. Acabou não. Preciso do seu arco! Atrás de você! Cadê? Ah, tem que entrar aqui, né? Olhe! A ponte! Eles estão recuando! O Khan não desistiria tão fácil assim. Tem algo errado. Thank you.
Estão pegando explosivos! Atirem nos cavalos! Atirem nele! Pobres almas. Ele os matou. Pra nada. Devemos honrar o sacrifício deles. Chame os melhores soldados. Vamos reparar a ponte e atacar de manhã. Ó, o Lorde Shimura atacou o arco amaldiçoado ali, ó. Já perdemos muitos. Vocês perceberam isso ou não? Que o Lorde Shimura atacou o arco do Itsune? Existe outro jeito. Vamos conversar a sós. Agora que eu percebi, dá uma olhadinha ali, ó. O Lorde Shimura com o arco do Itsune, que é o arco amaldiçoado. Mongóis estão na defensiva. Vamos atacar logo e acabar com essa guerra amanhã. Mandou os homens para morrerem. São soldados. Tem sangue deles em nossas mãos. Posso dar um jeito de cruzar a ponte. Envenenar o inimigo. Um ato de terror. Estou tentando salvar nosso povo. Ensinando eles a nos temer? E continuar nesse caminho. Estará agindo como os mongóis. Treinei você para que lutasse com honra. A honra morreu naquela praia. O Khan merece sofrer. Suas emoções o dominam. Sacrifiquei tudo para salvar nosso povo. Eu lhes dei esperança e você nada. Jin. Não. Já chega. Então tá, né? Agora tem que falar com Iuna. Seu time está de luto. Estão remendando a ponte sob ordens do seu tio. Lord Shimura está decidido a seguir o plano. Não importa quantas vidas custe. Esse povo veio aqui para lutar por você. Quanto acônito você consegue em uma hora? Alguns punhados. Fale com os outros. Diga para colherem o que puderem. Vai envenenar os mongóis. Vou entrar no castelo e envenenar a bebida deles. Ver o Khan engasgar com o próprio sangue. Seu tio vai descobrir. Eu sei. Taka fez algo pra você. Não sabia se ia querer, mas agora, se algo acontecer... Não vai. Fique com isso. Este aí, é todo nós somos fantasma agora, galera. É o bastante? Vou me certificar disso. Armadura do fantasma. Máscara do fantasma. E a bandana do fantasma. Se chegar naquela torre, posso ver os homens do Khan. Dar um jeito de envenená-los. Então, bora lá então. Agora como fantasma. E
Yeah, o cara caiu na água, mano. Fantasma não sabe nadar, meu irmão. De novo. Melhor eliminar os guardas em silêncio. Depois posso observar no topo. Então vamos eliminar. Sobe aí, cara. Ah, não vai subir. Faca na caveira, mano. Torre segura. Devo achar um jeito de envenenar todos. Evite ser detectado. Opa, aqui. Envenenar os caras, então, né? O caminho do jardim é pouco protegido e dá pra se esconder. Um chapéu de palha. Ryu usou. É claro. Estão preparando um banquete. Posso envenenar o leite fermentado do Khan, deixar o exército beber o Airag e matar os sobreviventes. Defesas fortificadas. Explosivos. Meu tio está nos guiando para um massacre. Tenho que chegar ao Airag sem ser visto. Melhor ir pelo jardim. Vou ter que ir pro jardim. Ui, arbo. Ah, fui detectado. Puto que merda. Esqueci disso, galera. Não posso ser detectado, mano. Beleza, olha lá, ó. Evite ser detectado. Pô, que merdinha que eu fiz, né? Então, vamos por aqui, ó. Aqui é o caminho, pô.
preciso chegar ao banquete e envenenar as bebidas. Então vamos chegar ao banquete e envenenar as bebidas. Por aqui não. Por aqui também não. Então é aqui por cima. É ali que guardam o leite. Agora é só envenenar. Esconde e já cai. Esperar. E agora vamos esperar, né? Aí, ó, morreu tudo. Bom, agora eu vou pôr aqui a postura para baixo. Aqui nós vamos enfrentar o Hazel. Cadê o Khan? Foi ao norte. Me fez ficar para pegar a sua cabeça. Então pode vir. Não. Eu poderia ter matado você. Mas convenci o Khan a lhe dar outra chance. Ele matou o Taka! E você, os meus homens. Perdi tudo. Menos você. Podemos derrotar os mongóis juntos. Depois de tudo que você fez! Diga que eu era seu espião. Tentando ludibriar o Khan. Vão acreditar no fantasma? Você era um bom amigo, Ryuzo. Renda-se. E responda por seus crimes. Por nós dois. Não posso. Bom, aqui o esquema de duelo é o mesmo. Esquiva, parry e defesa. Devia ter se rendido. Seu tio não e vai apelar, me matar. Apelar, né? Eu tenho vários poderes agora. Olha lá. Posso usar esse aqui, de cara. Não vai me deter, Ryuzo.
tirou o veneno. Você violou o código do seu tio. Não tive outra escolha. Nunca vou perdoar você. Ryuzo. Ótimo. O castelo é seu. O campo segue ao norte. Podemos impedir. Você me desafiou. Fiz o que devia. Por eles. É assim que você quer ser lembrado? Ele nos defendeu. Espalhando medo e caos. Estamos em guerra. E você age como inimigo. Não somos assim. Só assim vamos salvar nosso povo. O Shogun vai exigir uma cabeça. Mas não tem que ser a sua. Eu sei que foi influência dela. Tio. Esqueça o fantasma. Você deve culpar ela por esse ultraje. Diga que você é Jin Shimura. Servo leal ao Shogun. Meu herdeiro. Meu filho. Não sou seu filho. Sou o fantasma. É a honra, né, meus samurais? E você será julgado por isso. Acho o Khan. Jin. Pelo Taka. Vai! Ele foi preso por não seguir um código de meu ser supremo. Mas como eu digo, numa guerra, para salvar aqueles que você ama ou defender sua nação, todas as estratégias são válidas. Mas um samurai é samurai. Ele tem um código de conduta. E esse código é a honra, sempre. Seguir a honra. Matar os seus inimigos olhando nos olhos dele,
E o Jin Sakai, ele passou a ser o fantasma. Matador traiçoeiro. O que você quer? Lorde Shimura pediu que trouxesse Sake. É por ter ajudado a recuperar seu lar. Estou vigiando o prisioneiro. Olha o que tem no mapa aqui. Olha lá, ó, tomamos o castelo. Todo o nosso mapa que nós fizemos aí no ato 1 e ato 2 não tenho mais acesso. E agora com certeza nós vamos caminhar aí para o ato 3. Ele não vai a lugar nenhum. Se demorar, seus amigos vão beber tudo. Não bebo nada a não ser água desde que cheguei aqui. Então você merece, senhor. Kenji, o que está fazendo? O que você acha? Vamos! Fugir. Não vou poder unir nosso povo contra o Khan. Nem recuperar a confiança de meu tio. Se ficar, ele fará você ser julgado pelo Shogun. As ordens já chegaram. Vá pelo povo, Lorde Sakai. Yuna quer ajuda. Onde ela está? Ao norte, vigiando o Khan nas Terras Geladas. Sua espada está com ela. Ela aguarda pelo fantasma. Me perdoe, tio. Ashima Sakura, Norio e Sensei Ishikawa. Leve-os à vila de Omi. Yuna e eu abriremos passagem para vocês. Ela está em Kim, com seu equipamento, na árvore sagrada. Seu cavalo está nos estábulos de fora. Uma serva mencionou uma cerca quebrada perto do portão. Pode fugir por lá. Vou distrair os homens lá fora. Mas não quero estar aqui quando descobrirem que você fugiu. Obrigado, Kenji. Ok. Então. Gostaram do saquete? Dizem que ele vai dar o discurso fora do peito essa noite. Todo aqui é seguro. Graças ao desgraçado. Sim. O jeito que matou eles. Eu não mato, não. Não passei uma semana no barco só pra ficar parado. Quando vamos atrás dos mongóis? Lorde Sakai fugiu! Procurem por tudo! Achem ele! Devemos ajudar na busca, senhor. Alguém viu ele? Ele deve ter ido para o norte. Vocês dois, peguem os cavalos. O resto, vigiem o portão. Cavalinho aqui, vão vazar, né? Calma, sou eu. Me perdoe, Inei. Temos que ir para Kim. Yuna nos aguarda. Thank you.
Desculpe por não ter protegido você. E assim nós terminamos o ato 2, meus amigos. Jin Sakai renunciou o clã e assumiu ser o fantasma. Aqui, registros, nada, honra e cinzas. Yuna. Eles queimaram tudo. Yuna ainda pode estar viva. Meus amigos, o vídeo vai ficar abaixo de uma hora hoje. A todos os meus inscritos, muito, muito obrigado aí sempre pela honra, pelo carinho, pelo respeito. Obrigado por estar corrigindo. A você que não é o inscrito no canal aí, se inscreve no canal, deixe seu like, ativa o sininho, porque o YouTube não entrega notificações para ninguém. Finalizamos o ato 2. Onde Jin Sakai abriu mão do clã Ishimura e assumiu de vez a conduta de O Fantasma. E agora ele vai na caça do Khan. E o Lord Ishimura tá puto da cara com ele, né? Porque o Lord Ishimura simplesmente queria que o Jin Sakai assumisse o seu legado, o seu clã, e quis adotá-lo como filho dele, para que ele o representasse perante o Shogun. Shogun nada mais é que o ser supremo dos samurais. E o Jin Sakai, querendo ou não, adotando essa estratégia de luta no decorrer do jogo, ele deixou de usar a honra samurai. Ele passou a ser um assassino impiedoso e furtivo, onde os samurai enfrenta seus inimigos olhando diretamente em seus olhos, coisa que o Lord Ishimura não aceita, não aprova. Então, com certeza, a cabeça do Jin Sakai está a prêmio. Agora ele está sendo caçado, tanto pelos samurais quanto pelos mongóis. E daqui para frente é outra história, e o regime entrará num novo vídeo do Detonado. Por enquanto, meu muito, muito obrigado. Mais uma vez, deixa seu like, deixa seu comentário, compartilhe esse vídeo com seus samurais parceiros aí, e até uma nova oportunidade. Então é isso, encerramos o ato 2. Voltamos com as missões principais no ato 3.